Olá, todo mundo. Meu nome é Ellen. Eu trabalho numa empresa chamada Colabora. Sou desenvolvedora. Eu queria pedir perdão aqui porque os slides eles estão em inglês, que eu fiz essa palestra no passado. Mas, enfim, eu vou falando. Eu espero que isso não tenha problema no entendimento aí da palestra. Então, o objetivo dessa palestra é ser um guia para quem está começando. São informações que eu achei interessante quando eu estava começando, que eu acho são informações espalhadas por vários lugares e me foram úteis assim para entender o Debian como um todo. E eu espero que seja útil para vocês também. Certo, então, do que a gente vai falar? Então, a gente vai falar sobre a organização da comunidade, o que são o chamado Foundation Documents, né? Documentos de fundação, não sei se é assim que seria a tradução. Quais são as versões do Debian, né? As releases, como a comunidade trabalha, o que, que é o Bug Tracking System, né? O sistema de rastreamento de bugs, como contribuir, algumas ideias aí de como contribuir. Bom, mas a maioria acho que foi coberta aí no painel de manhã, e um pouco de Debian e Ubuntu, como os dois relacionam. Então, uma introdução aí, o Debian foi criado, a primeira versão foi realizada em 1993 por um cara chamado Ian Murdock. E, na época, não sei se era namorada ou se era mulher dele, agora não me recordo direito, se chamava Deborah. Então, o nome do Debian veio do nome dele, Ian, mais o nome da Deborah. Então, Debian. O Debian ele suporta oficiais, 9 arquiteturas, só que tem outras lá no repositório que são suportadas não oficialmente ou parcialmente. No Debian, nós temos mais de 55 mil pacotes, e mais ou menos 1.000 desenvolvedores oficiais que fazem parte do projeto oficialmente. Depois eu vou explicar melhor o que é fazer parte do projeto oficialmente aqui. E o Debian é free software. E a gente vai explicar melhor o que é considerado free software no ponto de vista do Debian. Certo. Então, a organização. A organização ela é uma coisa bem democrática, ela é diferente de vários outros projetos, porque nós temos um líder de projeto e que ele é eleito uma vez por ano. Todo mundo é voluntário. Então, nós somos uma organização 100% feita de voluntários. É lógico que tem muita gente que trabalha, porque uma empresa tem interesse, mas, na teoria, ali todos são voluntários, certo? E a comunidade ela é dividida em times de trabalho. Então, nós temos, por exemplo, time de... Está meio pequeno ali, mas é o time de DSA, Debian System Administrators, são os administradores da infraestrutura do Debian, aqueles que cuidam das máquinas que rodam pelo mundo, que estão lá, onde estão a infraestrutura, onde estão os pacotes e diversas coisas. Temos o time de FTP Masters, que vamos falar um pouquinho mais depois, que é a galera que verifica os pacotes e aceita eles no Debian. Temos o time de releases, que eles organizam, né, cada vez que solta uma nova versão do Debian, eles organizam todo esse processo. O time de Debian CD, aquele que vai gerar lá o CDzinho bonito para vocês baixarem salário do Debian. Time de segurança, time de controle de qualidade. E tem trocentos outros times que você podem dar uma olhada na wiki sobre os outros times. Então, o que eu quero dizer assim, com 100% voluntário, certo? Significa que nós não somos uma organização voltada a lucro e... Que não tem uma organização voltada a lucro por trás da comunidade, que não é o caso, por exemplo, de outras comunidades, no exemplo do Ubuntu, que tem a Canonical, da Fedora, que tem a Red Hat ali, que faz parte da board, né? E só que quem é que é dono, então, das máquinas, da logo, da trademark, né, do Debian?
Então, para isso, nós temos os nossos sponsors, que são essas empresas que elas são as donas legais dessas coisas. E o nosso principal sponsor é o SPI, né, SPI, que é o Software in the Public Interest. É uma organização que foi criada justamente para coletar as doações que as pessoas davam para o Debian e também para ser dona da logomarca e da trademark. Ela não é a única sponsor, temos outras, né? Temos outras organizações que doam as máquinas para a gente, mas essa daí é uma organização não voltada ao lucro, que foi fundada em 1997 para receber as doações. Certo, então, o que são o chamado, né, Foundation Documents? E são, na verdade, o que define os princípios e guia a comunidade. Né? Então, nós temos principalmente três documentos principais. Então, temos o contrato social, que ele vai definir os princípios morais da comunidade. Temos o Debian Free Software Guidelines, né, que vai definir o guia do que é um free software no ponto de vista de Debian, né, também conhecida como DFSG. E também temos a Constituição do Debian, que define como a comunidade é organizada, como a gente toma decisão. Sendo uma comunidade 100% voluntária, a gente ainda tem uma organização. Então, o que o contrato social define? O contrato social define que o Debian vai ser 100% livre. E que a gente vai devolver as coisas que nós produzimos de volta para a comunidade de software livre. O que significa que, se você é um empacotador, você achou um bug lá no pacote, né, que você está... No pacote, não. No projeto upstream que você está trabalhando, você pode corrigir esse bug e colocar no Debian, mas a gente é incentivado você a enviar esse bug de volta, essa correção de volta, para o software upstream. Então, você sempre está contribuindo de volta para outros projetos no mundo software livre. E a gente não vai esconder problemas. A gente vai deixar eles claros para todo mundo e tentar resolvê-los. A nossa prioridade são os usuários e são o software livre. E também nós temos assim, trabalho que não faz parte do... que não são considerados software livre, a gente também dá um certo suporte. Então, nós vamos ter uma estrutura para... que eu vou explicar um pouco mais tarde, de software que não é considerado software livre, mas ainda a gente vai dar uma infraestrutura para colocar isso no repositório e dar um certo suporte. Que eles podem ser software livre, mas que eles não fazem parte da definição Debian software livre, certo? Agora, o que é um software livre para o Debian? Então, esse documento, na verdade, ele faz parte do contrato social, ele é meio que um anexo lá, e ele define o que livre significa. Então, o que é livre? Que é livre de redistribuição, que a gente tem acesso ao código-fonte, que podemos fazer trabalhos derivativos, que a gente não discrimina contra pessoas ou grupos, ou lugares, por exemplo, tal software pode ser usado no Brasil e não pode ser usado na Alemanha. A licença não pode ser específica para o Debian, por exemplo, beleza, esse aqui é, sei lá, licença GPL, mas só para o Debian, para as outras não. Não pode isso. E não pode contaminar outros softwares, assim, que... eu tenho uma licença que obriga... Para eu usar, obriga que o outro software, sei lá, a biblioteca que ele depende, seja de alguma certa licença. E, por exemplo, né, a licença GPL, a licença BSD, a licença artística, elas são consideradas parte compliance, né, que são de acordo com a DFSG. E a Constituição do Debian, ela define a estrutura e como a gente toma decisão aqui nessa organização, certo?
Então, nós temos os desenvolvedores de Debian, que a gente chama Debian Developers, né, DD, desenvolvedores Debian, que são realmente assim, membros oficiais do projeto. Eles têm direito a voto, eles têm direito a votar não só para a pessoa, pelo líder do projeto, mas eles têm direito a votar pelo chamado amendment, se eu não me engano o nome agora, que, vamos supor, os desenvolvedores não estão concordando com o que o líder do projeto estão fazendo, então eles fazem um documento, né, para tomar alguma outra atitude, e todo mundo vota. E, se isso passar, eles podem sobrescrever a decisão do líder do projeto. Então, nós temos o líder do projeto em si, que é eleito uma vez por ano, como eu comentei. Nós temos um comitê técnico, e o chair, né, meio que o cabeça assim, do comitê técnico, que eles estão lá mais para, vamos supor, nós tivemos conflitos entre várias partes do Debian, e aí ninguém está chegando em um acordo. Assim. Então, você pode chamar eles para resolver esse conflito, ou, se você não sabe direito como resolve alguma coisa, vocês podem contactar eles para saber como é que resolve essa coisa. E, então, eles são mais assim para aconselhar, mas eles também são para tomar alguma decisão. Por exemplo, enfim, nós temos dois grupos, um grupo quer alguma coisa, outro grupo quer uma coisa posta, e aí vem o comitê técnico para tomar essa decisão. Certo? Nós também temos pessoas que são apontadas pelo líder do projeto para alguma tarefa. Sei lá, o líder do projeto tem várias coisas para fazer, então ele nomeia alguém. Você vai cuidar dessa tarefa. E nós temos o secretário do projeto, que é a pessoa que organiza as eleições. E também ele, junto com o chair, podem ficar no lugar do project leader caso aconteça alguma coisa com ele. Caso ele não possa responder, certo? Então, o project leader atual que nós temos é o Chris Lamb, e ele provavelmente vai ser o próximo desse ano, da próxima eleição, porque até onde eu vi, alguns dias atrás, ele era o único candidato. Não sei se outras pessoas candidataram aí na semana passada, que eu não acompanhei, mas ele era o único candidato. Então, provavelmente, ele vai ser o líder do projeto novamente. Né? E, então, se vocês quiserem saber melhor o que esses poderes o que eles fazem exatamente, né? Tem ali esse documento na internet, né? No debian.org/devel/constitution, que ele define exatamente todos os processos, como faz a votação, como faz essa tomada de decisão. Ok, pacotes e releases, né, de versões aí do Debian, né? Como a comunidade trabalha. Certo, então, o que é uma distribuição? Né? Quando a gente pensa em distribuição, na verdade, a gente pensa simplesmente no que a gente chama de rootfs. Sua pasta principal ali do seu sistema, seu barra lá, certo? Que é simplesmente um conjunto de arquivos e pastas. Então, lógico que vai ter o core do sistema, né? O Linux kernel, que ele é simplesmente uma parte disso, né? O nosso sistema é GNU Linux, né? O conjunto inteiro. E o Linux kernel, ele assume muito pouco sobre o que tem nessa nossa pasta principal. Ele basicamente assume que vai ter esse arquivo chamado /sbin/init, né? Nesse caminho, que é o primeiro programa que ele vai inicializar para poder inicializar o espaço de usuário, basicamente. E, então, na verdade, ele assume pouco. E, então, isso quer dizer que nós temos que uma distribuição simplesmente define todo esse conjunto, toda essa estrutura de pastas e arquivos que vocês veem quando vocês instalam no seu sistema. Então, vocês têm uma distribuição é basicamente essa imagem aí. E podemos ter outras distribuições. Quando eu falo que o kernel assume pouco, quer dizer que cada distribuição é livre para se organizar da maneira que quiser. Então, o /sbin/init inicializa o user space, né? E uma distribuição também vai ter um conjunto de programas e caminhos bem resolvidos, né? Porque quando você tem um programa que precisa de outro para executar, ele precisa achar esse programa no sistema. Então, a distribuição ela assegura isso para você. E também,
uma distribuição, principalmente distribuições baseadas em Linux, provavelmente tem, que é no caso do Debian, uma definição de formato de pacote. O que é um pacote, né? Como foi explicado, né, no painel de hoje de manhã, um pacote, falando uma parte mais técnica, ele é simplesmente o nosso software, vamos supor, né, o GIMP, ou, que é um editor de imagem, ou VLC, né, que é o que você escuta música. Alguém fez lá, mas não necessariamente fez para o Debian. Então, o empacotador ele vai pegar esse software e vai colocar várias metas e informações para que o sistema saiba como instalar ele de mais fácil. Então, é mais fácil a instalação, é mais fácil a distribuição para as pessoas. Então, nós temos dois tipos de pacotes, certo? O pacote source, né, o pacote fonte, e o pacote binário. O pacote source ele define como buildar, né, não sei qual seria a tradução de build, construir, compilar, né, o pacote original. E o pacote .debian ele já tem lá todos os binários para você. É fácil, você instala, ele só copia os arquivos para o lugar certo do seu sistema e tudo vai funcionar bonitinho. E nós temos também uma ferramenta de instalação desses pacotes, que é por baixo é o dpkg, né? Mas vocês provavelmente usam o apt para instalar pacotes, certo? E, além disso, a distribuição ela fornece uma estrutura de repositórios para manter esses pacotes. Vocês têm que baixar esses pacotes de algum lugar, entendeu? Então, nós vamos ser um conjunto de servidores e um conjunto de que a gente chama de mirrors, que são simplesmente outros lugares que fazem cópia desses pacotes para você conseguir baixar eles mais rápido, né? Você não quer baixar um pacote que vem do Japão, senão pode demorar muito. Enfim, nós temos o nosso manager de pacote, né, que no Debian, que é o apt. E você pode pensar, um ponto de vista aí do Debian, de uma distribuição, é que tudo, na verdade, é um pacote. E todo arquivo que você tem dentro do Debian, se você tem um comando lá, que é dpkg-s, você consegue colocar o arquivo, você vai ver que todo arquivo dentro do Debian é parte de um pacote. Quando você instala ele, tem vários arquivos que já vêm lá por default, mas é porque alguém já botou os pacotes lá quando criou aquela imagem. Então, basicamente, o workflow da comunidade é fazer essa administração de pacotes, certo? Ver quais pacotes vão entrar, como empacotar, verificar se esses softwares estão na licença correta, e etc. E você pode instalar, né, o Debian através das imagens de instalação de CD, que é uma que ele vem com várias ferramentas, né, e já com um set específico de pacotes para você. Então, basicamente, você pode ver que a dinâmica da comunidade se baseia em duas coisas. Assim, tem uma microdinâmica e uma macrodinâmica, né? Vou falar da microdinâmica por enquanto. Então, a microdinâmica é uma administração por pacote. Então, você vai ter lá o mantenedor do pacote, certo? Que vai cuidar que aquele pacote se integre ok no seu sistema. E ou esse pacote pode ser administrado, na verdade, não por uma pessoa, mas por um time de desenvolvimento. Então, às vezes, o pacote é muito grande, dá muito trabalho, então eles se organizam em times para cuidar daquele pacote, certo? E também, além disso, dentro do pacote, né, vai ter uma dinâmica de pessoas que vão enviar correções, né, vão enviar patches, outras pessoas vão revisar esses patches, vai ter os mantenedores vão fazer update, tem outras pessoas vão testar, outras pessoas que vão aplicar correções de bugs, e outras vão simplesmente falar: ah, tem um bug ali, tá aí, tô te informando, né? Então, essa é a microdinâmica principal dentro da comunidade. E a macrodinâmica aqui é controlar o que entra nos repositórios, certo? Então, quais pacotes vão para quais repositórios, né? E quem tem acesso a essa infraestrutura, as versões em si, né, tem que fazer uma administração dessas versões, a administração dos servers que nós temos, das licenças, né, se o software faz parte ou não segue o DFSG, e também controlar, distribuir uma forma das pessoas instalarem, né?
que as pessoas podem instalarem. Você poderia instalar o Debian na mão, pegando pacote por pacote lá, copiando, colando, mas assim, não é muito prático, certo? Então, as pessoas preparam ou um CD de instalação, ou você pode também usar uma ferramenta chamada VM Bootstrap, que ela gera para você uma imagem, principalmente para máquina virtual, ou usar o Live CD para testar. Beleza, então quais versões a gente tem? Então, o nome das versões são baseadas em personagens do Toy Story. Então, nós temos três versões principais do Debian. Nós temos o Unstable, que também é conhecido como SID. Nós temos, que é a versão não estável, né, Unstable. Testing, que é o Buster atualmente, que ele vai ser o futuro Debian 10. E o estável, que é o Stretch, que é o atual Debian 9, certo? E o que é um repositório, sabe? Um repositório, na verdade, é apenas um centro de um pacote de uma determinada versão. Então, quando eu for falar aqui de repositório do Unstable, estou falando dos pacotes que fazem parte da versão Unstable, repositório do Stable, os pacotes que fazem parte da versão Stable, mesma coisa para o testing, certo? Mas, além desses repositórios principais, nós temos outros repositórios, que é o Experimental, que ele não é uma release completa, é só, vamos supor, você quer, antes de mandar isso realmente oficialmente para o Debian, você quer pedir para alguém revisar, aí você manda isso para lá. Temos o Old Stable, que é o Jesse, né, que foi promovido para o Stable. Temos o repositório de backport, né, quando você pega um pacote do Unstable, por exemplo, e coloca ele para funcionar no Stable. E é isso. Aqui. Certo, então como é que você define de onde que vem seus pacotes, certo? Você pode usar o CD de instalação, que você tem uma imagem lá para você fazer o download, instalar o Stable. Eu acho que tem uma imagem para o testing também, se eu me lembro bem. E só o Unstable, que não tem uma imagem, porque, enfim, ele é muito instável. A gente vai explicar melhor qual a diferença desses dois logo mais. Porque o Unstable, ele é muito assim, todo mundo está colocando pacote novo lá todo dia, então não tem como gerar uma imagem assim para você vir instalar o Unstable. Certo? E aí, você simplesmente para você conseguir definir de onde vêm os seus pacotes, você pode editar um arquivo, que é no /etc/apt/source.lish, e lá você vai definir o tipo, está meio pequeno aí, né? Você vai definir o tipo de pacotes que você quer pegar de um determinado repositório, se é Deb ou se é Deb Source, ou seja, onde ele vai pegar os seus pacotes binários, onde ele vai pegar os seus pacotes source. Você define o mirror, que é o servidor, onde você vai fazer esse download dos pacotes, e você define a versão, no caso ali está escrito stretch, e você define as seções. Então, nós temos três seções, né? A main, a contrib e a non-free. Que eu acho que eu vou falar um pouco melhor aqui no próximo slide. Depois que você edita isso aí, você só dá um apt-get update para ele baixar a lista de pacotes que fazem parte daquele repositório e um apt-get upgrade para ele mudar todos os pacotes que você tem no sistema para os pacotes da versão que tem nesse repositório, certo? Então, por exemplo, se você quiser baixar... Tem um pacote realmente chamado Hello no Debian. Se você quiser baixar o código-fonte do Hello, você dá apt-get Hello, apt-get source Hello. E se você quiser instalar o pacote Hello, você digita, né, na linha de comando apt-get install Hello. Certo, então, só para analisar, né, a estrutura desse arquivo, acho que aqui talvez dê para ver um pouco melhor. Então, na primeira coluna, a gente define se é um pacote binário ou um pacote source. Na segunda coluna, a gente coloca o endereço do mirror, né, do servidor, da onde a gente quer baixar os pacotes. No terceiro é a release. A gente pode colocar stable, Jesse, unstable, testing, ou qualquer um desses ali. E a seção. Ali na release, você pode colocar... Vamos supor que você colocou stretch, certo? Stretch é a nossa versão estável, que é a atual stable, certo? Só que, na próxima vez que a gente fazer uma release da nossa próxima versão stable, vai mudar. Não vai ser mais o stretch que vai ser a nossa versão stable, vai ser o buster. Que eu vou explicar melhor um pouco mais para frente. E se você colocar stable, você vai sempre estar acompanhando a versão estável. Então, quando outra
release stable vir, o seu sistema vai mudar todo o pacote para o novo. Agora, se você colocar ali só o stretch, ele vai continuar no stretch. Ele não vai fazer esse upgrade, certo? E uma coisa que eu esqueci de comentar, né? O nome Sid, né, que é para o Unstable, ele vem, que é um personagem do Toy Story, que é bem interessante, porque a versão Unstable, né, é a versão não estável. E o personagem Sid é aquele moleque que fica quebrando os brinquedos. Então, é um nome bem apropriado, né, porque é uma versão não estável. E o legal também da sigla Sid é que você pode interpretar como Still in Development. Então, me parece tipo, é bem apropriado assim, o nome da versão não estável. Certo? E ali a gente tem as sessões. Então, como eu falei antes, nós, o Debian, ele tem, né, a definição do que é livre para o Debian. E, só que nós também damos uma infraestrutura para outros softwares que não são 100%, que não seguem 100% a DFSG. Então, quando você coloca ali a seção main, escreve main, significa que é o que faz parte do Debian. Então, você só vai usar pacotes que seguem a DFSG. Agora, o contrib, eles também seguem a DFSG, mas ele, quando você coloca ali a seção contrib, mas os pacotes dessa seção dependem de algum pacote que não são livres. E a seção non-free é uma seção de pacotes que não são livres, que não seguem a DFSG. Certo? Ok, que é o que eu acabei de explicar. Então, a main ela faz parte da DFSG, e todas as dependências dela também fazem parte da DFSG. O contrib, algumas dependências não são, algumas dependências não fazem parte, e o non-free não fazem parte da DFSG. E nós consideramos que eles não fazem parte do Debian, mas damos uma infraestrutura para eles, mesmo assim. Porque a gente é legal. Certo. Então, agora eu pretendo explicar para vocês o que é um stable exatamente, o que é o testing, o que é a versão estável, certo? Então, vamos lá. Então, nós temos o nosso desenvolvedor do Debian, que ele tem, ele faz um pacote lá, legal, e ele envia esse trabalho para o Debian, em geral, né? E quando ele envia esse pacote primeiro, ele não vai cair na versão estável, certo? Porque a versão estável é feita para ser estável lá, feita para funcionar sempre. Se você enviar qualquer coisa, pode ser que quebre, pode ser que dê um bug lá e nada mais funcione. Então, a ideia é, quando você envia um pacote para o Debian, ele vai cair primeiro na versão não estável. Vai ficar ali um tempo, tem algumas regrinhas lá, de quanto tempo ele vai ficar lá. E aí, depois que ele seguir alguns requisitos, ele vai ser migrado automaticamente para a nossa versão testing. Meio que vai ser copiado, ele vai estar meio que nos dois. E quando nós temos uma release de uma nova versão estável, que acontece mais ou menos de dois em dois anos, o nosso teste, todos os pacotes da versão testing vão ser promovidos para o estável. Certo? E além dessa, então, esse é o workflow principal da comunidade e como é que o seu pacote navega entre as versões. Além disso, nós temos o experimental, como eu comentei, que é quando você quer que alguém verifique, né, o seu pacote. Então, você não envia para as versões oficiais do Debian, você envia para um outro repositório experimental, onde as pessoas conseguem baixar e verificar. Certo. Então, para resumir, assim, como tudo funciona, então, nós temos lá em cima, está meio pequeno, mas nós temos o autor SpreadString. Vamos supor, o cara que escreveu o VLC lá, o seu player de música. Ele faz uma nova versão, certo? Aí vem o desenvolvedor Debian, pega essa nova versão e empacota ele. Quando ele empacota, ele faz um pacote de fonte, ele compila um pacote de binário e ele envia esses dois pacotes para uma máquina que a gente chama FTP Master.
que é onde o time de FTP Master vai verificar se esse pacote segue a DFSJ, se está conforme, se o pacote está como deveria ser, certo? E aí, que é essa máquina aqui nesse quadrado azul, certo? É o FTP Master, nosso servidor aqui de pacotes. E lá, seu pacote vai cair no não estável. Quando ele for aceito, você tem um serviço automático, chama BuildD, que são os auto-builders, certo? Você, nós suportamos 9, né, arquiteturas oficiais. E então, o que vai acontecer é que, automaticamente, esse pacote fonte vai ser enviado para diversas máquinas, de diversas arquiteturas, x86, i386, PowerPC. Essas máquinas, essa infraestrutura, ela vai compilar os pacotes binários para você, automaticamente, e vai colocar de novo no unstable, certo? Então, primeiro cai no unstable, aí depois vai para teste instable, da mesma forma que a gente viu na vez passada. E aí, tudo isso é copiado para os mirrors, que quando você dá, você usuário aqui no ponto, no final, quando você der apt install hello, ele vai baixar do servidor mirror, certo? Para você. Então, motivos, vamos supor, você empacotou o pacote, você enviou lá para o stable. Os pacotes podem ser aceitos pelo time de FTP Master, ou eles podem ser rejeitados. E por que eles podem ser rejeitados? Né? Eles podem ter erro de licença, pode ser que você esqueceu lá o copyright. Uma outra coisa também que não é considerada legal é package hijack, de hijacking, porque assim, todo pacote ele é associado com o mantenedor, certo? Não é legal se você, sem avisar para o mantenedor, vai lá e envia uma outra versão do pacote. Isso não é considerado legal. Você tem que sincronizar com o mantenedor ou o time que é responsável por aquele pacote. E se o nome do pacote está irregular, ou se o código-fonte não está disponível, se acontecer algum desses motivos, você pode ter seu pacote rejeitado. E aí, como eu comentei, o unstable, os pacotes dentro do unstable migram automaticamente para o testing se acontecer essas coisas aqui. Então, se ele passou pelo menos 10 dias dentro do unstable, se não tem nenhum bug crítico conhecido, se ele compila com sucesso para todas as arquiteturas oficiais do Debian, e se todas as dependências dele que ele precisa para rodar já estão presentes dentro da nossa versão de testing. E os pacotes migram de testing para stable, são promovidos quando... Perdão. Os pacotes migram de teste para stable quando a gente tem uma nova versão da versão estável do Debian. Então, basicamente, a nossa versão testing é promovida para o stable. Então, o stretch atual, ele era a versão testing anterior, certo? E isso é feito pelo Release Manager, né? O cara que gera que coordena, né, todo esse processo de fazer uma nova versão. Acontece cada 2 anos. E isso acontece de forma gradual. Então, para evitar transtornos, o que acontece, né? Então, você pega o testing, a release de testing, você começa a congelar algumas mudanças. Então, nós primeiro temos um congelamento de transição de bibliotecas. Que é, vamos supor, você tem um pacote que depende de uma biblioteca, sabe? Ou vários outros programas que dependem de uma determinada biblioteca. Se você mudar essa biblioteca muda de ABI, né, que a gente fala, muda lá os headers, você tem que recompilar todos os outros pacotes para linkar de novo com essa biblioteca. Então, primeiro a gente começa a congelar isso para não ter mais essas mudanças. Depois a gente começa, a gente chama de um soft freeze, né, um congelamento parcial, que não aceitamos mais novos pacotes. E depois, que só aceita novas versões que corrigem bugs. E depois a gente tem um full freeze, né, um congelamento completo, onde nós só aceitamos pacotes que resolvem bugs críticos. E, por exemplo, né, o que aconteceu, né, na última vez, quando a gente foi lançar o stretch. Então, em
novembro ali de 2016, nós começamos a congelar novas bibliotecas. Depois, ali em 2017, em janeiro, nós não aceitamos mais nossos pacotes. E, em fevereiro, nós só aceitávamos correções de bug fix. E, em julho, nós tivemos o lançamento oficial do Stretch com a nossa nova versão estável, certo? Então, antes da release do Stretch, a gente tinha lá, como a nossa versão estável era o Jesse, a nossa versão teste era o Stretch, e a nossa versão unstable, né, não estável, era o Seed. E depois dessa release, o Stretch foi promovido para estável, tem um novo nome foi atribuído para a versão de teste, e o unstable sempre continua com o mesmo nome, né? E o interessante é que essas três primeiras datas, elas geralmente são acordadas previamente, certo? Mas a data de lançamento final, ela não é, porque a comunidade, eles tentam corrigir todos os bugs primeiro, críticos pelo menos, antes de lançar a versão estável. Então, todo mundo tenta estabilizar primeiro o sistema antes de lançar a versão estável. Então, a data de lançamento, né, não é muito bem definida. E, na época, se você entrasse no site, você conseguia ler a seguinte frase lá no site do Debian, que é "As always, Debian 9 Stretch will be released when it's ready." Que é, como sempre, a próxima versão do Debian vai ser só lançada quando estiver pronta. Ou seja, nenhuma previsão de quando vai ser lançado. Mas, assim, confie no bom senso das pessoas que vai ser lançado assim, em algum período de tempo. Assim. Nesse caso, foi uns 4 meses depois do full freeze. Certo. Então, quanto tempo, né, a versão estável é suportada? Quando eu digo suportada, é que assim, na versão estável, ela é estável, certo? Novas funcionalidades não entram mais nela. O que só entram nela são correção de bugs. E quando a gente fala suportado, é alguém olhando lá, pessoas testando e pessoas aceitando correções de bugs, incluindo isso no estável, certo? Então, a versão estável, ela tem o suporte de mais ou menos 3 anos. E nós temos também um long-term support, que dá um suporte por mais de 2 anos, além desses 3 anos, que são feitos por empresas voluntárias, que elas não fazem parte da comunidade do Debian, mas elas mantêm, mesmo assim, essa versão estável, pois é importante para elas, porque o Debian vai em muito equipamento por aí industrial, certo? Então, eles têm todo o interesse em manter, em corrigir bugs de segurança, principalmente, e manter essa versão estável atualizada. Então, uma versão estável tem mais ou menos um suporte aí de 5 anos. Ok, então, os repositórios que nós temos, além, né, do estável, o testing e o não estável, nós temos o experimental, como eu comentei. O experimental, ele não é uma release, né? Ele não é uma versão oficial, porque você não pode usar só o experimental. Se você modificar o seu source.list, você pode deixar lá só o testing, ou só o stable, ou só o unstable, né, para usar, mas o experimental você não pode, porque ele não é completo em si. Ele é mais usado para as pessoas jogarem lá e pedirem alguém para dar uma olhada, certo? Nós temos também um backport, que são pacotes, né, que do não estável, que as pessoas portaram, ou do testing, perdão, que as pessoas adaptaram para que ele funcione bem na versão estável atual. Então, vamos supor, tem uma nova versão do VLC, que tem um monte de funcionalidade. Ele entrou no não estável, certo? Porque ele não vai entrar no estável, já que ele só adicionou funcionalidade, não é um bug fix. Ok? Mas alguém quer muito fazer ele funcionar com a versão estável. Então, alguém vai lá, porta ele, né, para ele funcionar com a versão estável, e ao invés de incluir ele no repositório de estável, para não prejudicar quem está seguindo o repositório de estável, então ele adiciona nesse outro repositório que chama backport. Ok? Tem um outro repositório chamado updates, né, onde vai os updates. O old stable, que é, enfim, como o nome já diz, é a versão estável antiga, que é o nosso caso Jesse, e tem várias outras. Como podemos ver, nesse grafo meio complicado, certo?
Então, basicamente, o que a gente considera em desenvolvimento? Então, repositórios em desenvolvimento ali. Vocês vão ver o DAO estável. Eu não vou passar por todos esses, mas se vocês tiverem dúvidas, quiserem saber detalhes sobre o que é cada repositório, eu posso explicar para vocês depois. Então, ali a gente consegue ver, né, a versão não estável, que é a parte em desenvolvimento, que em vermelho. O testing, que são os que estão em amarelo. E as versões que a gente chama em produção, né? As versões estáveis, que são o verde ali. Certo? Então, essas linhas mais ou menos mostram para você o fluxo dos pacotes, como funciona. Ok? Certo. Então, mantendo um pacote. Meros mortais, como eu e como muita gente aí, que não são nem Debian, não são membros oficiais do projeto, não têm acesso a submeter o pacote diretamente para o Debian. Você faz isso geralmente através de uma outra pessoa, certo? Então, nós temos, na verdade, dois papéis, duas pessoas que podem fazer a submissão. Um é o Debian Maintainer, que a gente chama de DM, né, um mantenedor de um pacote, que ele pode submeter pacotes diretamente para os repositórios do Debian. Nós temos o Debian Developer, né, que o desenvolvedor do Debian, que ele, o DD, que ele realmente é um membro oficial do projeto, ele tem direito a voto e ele pode se candidatar a ser um líder do projeto. Ele também tem acesso a vários servidores, né, do Debian, e ele pode propor, né, e votar nos amendments, né, que eu tinha comentado, ou resoluções gerais, que é basicamente assim, não estou concordando com o que o líder do projeto está fazendo, ou quero tomar uma atitude que ninguém trabalhando, então todo mundo faz uma proposta e todo mundo vota, e se aquilo passar, eles podem sobrescrever uma decisão do líder do projeto. Ok? Só que, nós, se vocês quiserem contribuir enviando pacotes para o Debian, vocês não precisam ser um mantenedor ou um membro oficial do projeto. E para vocês enviarem esses pacotes, todo mundo pode submeter um pacote, certo? Através do que a gente chama de sponsor, que é simplesmente uma pessoa que tem essa habilidade de mandar para você, é um Debian Maintainer ou um Debian Developer, que te ajuda. Vai lá e pega o seu pacote e submete por você. Lógico, vai estar o seu nome lá, o crédito é todo seu, mas ele só coloca o seu pacote para dentro. Se você quer participar, começar a contribuir, né, e submeter pacotes, você precisa achar um sponsor. Tem um canal no IRC, né? Para quem não sabe quem é IRC, né? É simplesmente um chat, basicamente, que nós temos. E tem um canal de chat, né, que se chama #Debian-Mentors no servidor da UFTC, que você pode simplesmente chegar lá e perguntar: olá, tenho esse pacote, quero enviar, por favor, me ajude. Né? E, então, basicamente, tem essa linha de posições, vamos supor. Aqui tem os sponsors, tem o Debian Maintainer. Para você enviar um pacote, né, você pode começar a enviar um pacote através de um sponsor, depois você pode pedir para virar um Debian Maintainer, e depois você pode pedir para virar um membro oficial do projeto. Certo. Então, vamos falar do sistema de traqueamento de bugs do Debian. Esse sistema pode ser acessado pelo bugs.debian.org. E esse sistema que nós temos, né, online, ali, que vocês podem ver, ele não é só para bugs, mas também para requisitar, fazer umas requisições. Por exemplo, se você quiser uma nova funcionalidade no Debian, você pode colocar lá essa sugestão. Se você precisa de ajuda, você pode pedir pelo sistema de bugs. O sistema de bugs é basicamente... você está registrando alguma coisa, certo? Ele tem o que a gente chama de tickets, assim. Você pode abrir e escrever alguma coisa que a gente vai, inclusive, reportar bugs, mas também não é só isso. E cada bug, quando você reporta um bug, ele sempre está associado com uma tag. Ou essa tag pode ser um pacote, mas não necessariamente é um pacote, que a gente vai ver. Temos uma interface e-mail para reportar um bug. É simplesmente um e-mail, na verdade, num formato específico. Mas tem uma ferramenta legal chamada Report Bug, que ela simplesmente ajuda você a gerar esse e-mail nesse formato desejado. Você não precisa lá preencher na mão, ele já gera o formato bonitinho para vocês, certo? Então, se você quiser reportar um bug contra
o comando hello, você simplesmente executa lá report bug-file, e aí você passa o hello ali, aí ele já vai o legal é que ele já preenche para você informações para enviar para o mantenedor desse pacote hello. Ele vai preencher para você qual é o sistema que você está usando, qual é a versão do hello que você está usando, e essas informações são muito, muito úteis para o cara mantendo esse pacote saber tentar reproduzir o seu bug. Certo? E essa é a cara de um e-mail. Então, está meio pequeno aí, mas basicamente você está enviando e-mail para submit@bugs.debian.org. Aí você fala um assunto, né? Por exemplo, o pacote hello, o pacote olá, na verdade, está dizendo adeus, né? Isso não devia ser assim. Então você põe ali o pacote, a informação do pacote está dando erro, a versão, a descrição do problema, né? Uma coisa que ajuda bastante é ter um log de erro, se você tem mensagem de erros, que você possa colocar mais informações. Fazer uma sugestão. Eu sugiro que no arquivo lá do código-fonte, ao invés de dizer adeus, que diga olá. Né? E falar o que você está usando. Eu estou usando um Debian, a versão do Debian, a versão do kernel, a versão de bibliotecas que você está usando, e diversas informações são úteis. Lógico, não são necessárias. Se você já achou um bug e reportou, tipo, muito legal, agradeço. Mas se você conseguir colocar mais informações, isso vai facilitar a vida do pessoa que está mantendo esse bug para conseguir resolver esse problema. Certo? Então, como eu falei, quando você coloca um novo ticket, né, nesse sistema, não necessariamente você sabe ou faz sentido associar um pacote, né, de um software junto nesse bug report. Às vezes, o bug pode ser um bug geral, assim, que você não sabe aonde encaixar, ou ele pode ser um bug nos mirrors, ou pode ser um bug naquele sistema que a gente viu ali de aceitar pacotes, que não está funcionando direito, você submeteu e não chega, alguma coisa aconteceu, certo? Você não tem um pacote associado, é um bug na infraestrutura. Quando você deu upgrade de uma versão para outra, né, deu um bug ali, não tem um pacote associado. Né? Ou você quer pedir para alguém te ajudar, você empacotou alguma coisa, mas você não é um Debian developer nem um Debian maintainer, você pode pedir, através do sistema, um sponsor para te ajudar. Então, essas tags que a gente fala aqui é o que chama de pseudopacotes, que é o que você, quando você preencheu o formato lá do e-mail, quando você preencher lá o pacotes, é essa pseudotag que você vai preencher. E tem um negócio legal, que eu vou falar um pouco mais agora, que é um pseudopacote, né, chamado WNPP, que é Work Needing and Prospective Package. Aqui vamos ver o que é isso, certo? Todo pacote, ele geralmente está associado a um mantenedor, né, que mantém o pacote, ou um time que cuida desse pacote, ou está órfão, coitado do pacote, está lá abandonado, ninguém está cuidando dele, não está sendo atualizado mais, ninguém está resolvendo bug, certo? Então, vamos supor que você quer ir lá pedir, eu quero empacotar esse negócio, e é legal você registrar isso no sistema, porque vai que outra pessoa tem a mesma ideia que você. Então, é bom registrar, porque se outra pessoa tiver a mesma ideia, ela pode verificar lá no sistema, já tem essa pessoa trabalhando nisso, vou entrar em contato com ela, a gente vai trabalhar junto, certo? Então, você coloca, reporta um bug para esse pacote, né, que é um pseudopacote WNPP, e no assunto do e-mail, você coloca algumas tags que você vai informar o que você quer fazer, né? Então, umas tags interessantes é o ITP, que é Intensive Package. Você vai declarar que tem um software legal, eu quero empacotar eles. Esse daí, certo? O O, dois pontos, que é órfão, que é, cansei. Muito trabalho esse negócio, não tenho mais tempo, certo? Quero abandonar esse pobre coitado do pacote. RFA, que é o Request for Adoption, que você vai requisitar, adotar um pacote órfão, né? Você é uma pessoa muito legal, lá, o pacote lá tá órfão, você vai lá, adota ele. A diferença do primeiro, que é o Intended Package, né? Eu quero empacotar, é que o Intended Package é para novos pacotes. Novos programas que nunca foram empacotados. E nós também temos o RFH,
request for help. Então, se você tem muito trabalho para fazer, você não está dando conta, você pegou, o seu pacote é muito grande, ou você pegou vários pacotes e agora, sei lá, o trabalho, a faculdade, né, está ocupando muito espaço, você não está dando conta do trabalho, você quer que alguém te ajude. Então, você vai lá e abre um request for help. E também tem o RFP, que é um request for package. Você vai requisitar que um pacote seja empacotado. Ele é bem parecido com o primeiro, né? O intent for package. A diferença é que você falou: eu acho que seria legal esse pacote ser empacotado, esse programa ser empacotado, mas eu não quero fazer o trabalho. Então, você deixa lá que você se interessa por isso, entendeu? Então, um exemplo... está muito pequeno, não dá para ver. Mas, enfim, esse é um... se vocês... Bom, não vai dar para ver. É um report, né, de um WNPP, que o pacote está falando WNPP. E é um RFP, né, um Request for Package, né, falando que seria legal empacotar o software que é BB Bike, que é um planejador de rotas para ciclistas. E só que a pessoa ela não quer fazer o trabalho. Só falou, só mostrou interesse. Isso daí seria legal ter no Debian. Certo? Então, é mais ou menos assim que você interage em relação a pacotes com a comunidade. É através do sistema do BTS. Bug Tracking System. O sistema de rastreamento de bug. Ok. Então, como contribuir, né? A gente falou várias coisas no painel, que foram muito, muito legais, eu achei. Aqui, várias coisas aqui já foram cobertas pelo painel. Então, por exemplo, você pode ajudar com documentação, com tradução. Você pode ajudar reportando bugs. Você pode ajudar também enviando e revisando correções, ou que a gente chama de patches, né? Então, se você achou um bug, você pode resolver ele, aí você pode enviar esse patch, ou não. Ou se outra pessoa que enviou essa correção, você pode ir lá e dar uma olhada, verificar se está tudo ok, né, com essa correção que ela fez, e dar um joinha lá. Eu dei uma olhada, verifiquei. Porque aí o mantenedor já vê, já tem alguém que olhou. Não precisa olhar tão a fundo agora. E você pode também ajudar mantendo o pacote. Pode ajudar também ajudando novatos. E uma coisa que eu acho que não foi comentada, né, no painel de hoje de manhã, é que você pode ajudar com doação. Isso também ajuda bastante o projeto. E outra forma é você pode adotar um pacote órfão, né? Você gostaria de empacotar, não sabe o que projeto empacotar. Tem vários projetos abandonados lá que você pode adotar. Tem uma lista enorme e tinha vários projetos interessantes. Um projeto que eu tinha visto que estava antes órfão era o Dia, mas o Rodrigo adotou aí há pouco tempo. O Dia é um software de diagrama, era ótimo para a faculdade. Você fazia lá um fluxograma bonitinho, era bem simples, bem simplista, mas bem eficiente, era bem legal. Tinha um também, eu acho que era o BitTorrent, que estava... O que BitTorrent? Não lembro agora exatamente, que estava órfão também, que eu bati o olho e falei... Caraca, eu usava isso, ele está órfão, né? E vocês podem ir lá dar uma olhada nessa lista e ver se tem alguma coisa que interessa e adotar esses pacotes. Ok, Debian versus Ubuntu, né? Tipo, muita gente pensa que as duas distribuições são concorrentes. Só que quero desmistificar isso. Porque o Ubuntu, na verdade, ele é uma distribuição, outra distribuição mantida, né, pela Canonical, que ele é baseado no Debian. E o foco dele é um pouco diferente, né? Ele suporta apenas algumas arquiteturas, né? Nós suportamos oficialmente 9. O Ubuntu suporta apenas... Lá está dizendo 3, mas tem uma quarta lá que está meio em dúvida. Mas é basicamente, né, a x86, a MD64, PowerPC e tem essa da IBM S390X. Então... O que o Ubuntu faz? O Ubuntu, ela paga pessoas, sabe? Certo? O Ubuntu é canônico, paga pessoas para manter mais ou menos uns 2 mil pacotes. A gente falou que o Debian tem 50, mais 50 mil pacotes, mas a Canonical, ela mantém. ARM e ARM64 é suportado pelo Ubuntu?
Ah, legal. Não tinha essa informação no, na página que eu vi. Muito obrigada por me informar. Então, parece que ARM e ARM64 também são suportados oficialmente pelo Ubuntu. É, então, a Canonical em si, ela tem um número muito menor de desenvolvedores do que o Debian, certo? A comunidade do Debian, como a gente falou, tem aproximadamente 1.000 desenvolvedores aí. A Canonical é menor. E eles incentivam muito o desenvolvimento do Debian, pois, quando a Ubuntu lança uma nova versão, o que eles fazem? Eles só mantêm dois mil pacotes, certo? E o resto dos 48 mil? Então, o que eles fazem é eles basicamente copiam todos os outros pacotes do Debian não estável para o Ubuntu. Lógico que eles fazem vários testes e tal. Então, basicamente, eles copiam. Então, se você é um desenvolvedor do Debian, indiretamente você está contribuindo também para o Ubuntu. E, enfim, tem mais informações sobre essa relação, né, entre Debian e Ubuntu, né, nesses links, né, que é Ubuntu para Debian Developers, para desenvolvedores Debian, e Ubuntu para barra Debian para desenvolvedores Ubuntu. E é isso. Só mais uma coisa. Antes de pegar perguntas, né, só queria divulgar essa conferência que a gente está fazendo. A gente vai fazer no final do ano. Se chama Linux Developer Conference Brasil, que vai acontecer dia 25 e 26 de agosto. Né, que a ideia dessa conferência é ser um meeting, um ponto de encontro internacional entre a comunidade de software livre do Brasil e do mundo, para sistemas core do ecossistema Linux. Então, a gente vai ter temas como embarcados, internet das coisas, televisão, automotivo. E a ideia é que a gente incentive mais o Brasil como desenvolvedores de software livre, principalmente trabalhando junto com os projetos upstream, e não só desenvolvedores, assim como o mercado brasileiro também. Então, a gente quer... porque o mundo lá fora, assim... Nós somos voluntários, mas assim, no final das contas, todo mundo tem que trabalhar, certo? E uma coisa que muita gente não vê é o mercado que existe por trás das distribuições GNU/Linux, do Debian em si, e de várias do ecossistema Linux em si. Então, essa ideia, se vocês puderem ir, seria muito legal. Bom, enfim, perguntas. Tem microfone para... Tá bom. Quanto é questão de segurança? Tem um time que participa de submeter um pacote. Também vai checar a segurança do pacote, se você inserir uma peça de segurança. Tem uma checagem de pacote Oracle. Pacote gera uma peça de segurança. Tem uma equipe específica? Certo. A pergunta, então, é sobre segurança, se tem alguém que verifica a segurança do pacote, se tem alguma equipe específica que vê se tem falha de segurança e faz essas correções, certo? Sim, nós temos, o nome do time é um time, né, que se chama, que é o Security Team, né, que não é muito criativo o nome, é um time de segurança. Eles trabalham muito Quando uma falha de segurança é descoberta, você não pode contar para todo mundo, certo? Porque senão as pessoas vão começar a explorar esse bug, explorar essa falha de segurança. Então, eles trabalham de uma forma mais privativa. Eles trabalham, antes de divulgar que essa falha de segurança existe, eles vão tentar fazer a correção. Então, esse time, entre eles, né, eles recebem... esses reports, né, desses bugs de vários lugares do mundo. Né, tem o time mais famoso, eu acho, que é o Google Project Zero, que eles, é um time do Google, que eles ficam fazendo testes de segurança em vários projetos de software livre. Então, é para esse time que eles vão reportar primeiro. E eles primeiro tentam trabalhar numa solução, fazem um update do pacote, submetem para o Debian, né, ele vai para um outro repositório que a gente chama Security Updates, para entrar, por exemplo, se for uma falha de segurança dentro do estável, certo? Então, tem que entrar, tem que corrigir isso dentro do estável. E eles entram de uma forma mais privativa, não é público. E aí, quando alguém aprova, aí ele entra dentro do estável e aí eles publicam a falha de segurança.
Mais perguntas? Obrigado. É um comentário sobre o LTS, que eles não suportam todas as arquiteturas, nem todos os pacotes. Então, também é um porém, né, da extensão. Né? Então, se você puder fazer o upgrade, né, só para aqueles casos mesmo que não tem, por alguma razão, não é possível fazer o upgrade, que, por causa disso, você pode estar na arquitetura e não ter o pacote coberto. Entendi. Muito obrigada pela informação. A gente viu que os novos pacotes vêm muito pelos desenvolvedores, né? Eles propõem novos pacotes, melhorias, etc. E como é o processo quando funciona quando quem está na direção do projeto quer que algo seja feito? Quando vem de cima alguma direção que se deseja dar para o dev? É muito difícil essa posição de vir alguma coisa de cima, que o negócio é muito, a gente chama, né, de duocracia, né, que é fazedocracia, né, quem faz tem o crédito. Então, o mantenedor, ele tem autoridade de tomar decisões no pacote dele, porque é ele que está fazendo esse trabalho, né. O líder do projeto, os trabalhos que ele faz é mais, ele tenta coordenar tudo, assim, ele tenta ver onde tem problemas, tenta mediar, ele aprova dinheiros para... Por exemplo, eu fui no... A funcionalidade boot seguro no Debian, a gente está há mais de 2 anos discutindo, tentando fazer funcionar, certo? E aí o que a gente resolveu fazer é uma reunião em pessoa, para a gente, cara a cara, sentar todo mundo que não estava concordando para tentar resolver os problemas, entendeu? Então, aí ele faz esse coordenamento financeiro. Então, a gente pede para ele, você pode pagar, né, para as pessoas certas irem viajar para a gente resolver esse problema? Ele vai lá e aprova. Entendeu? É muito difícil uma decisão técnica vir de cima. O que ele pode fazer é incentivar áreas, mas ele não... É porque todo mundo é voluntário, sabe? Você não pode obrigar ninguém a fazer alguma coisa. Não sei se eu passei, se alguém tiver uma explicação melhor. O trabalho do LTS, como você mencionou, tem algumas empresas, então alguns desenvolvedores são pagos para fazer. Mas faz parte, de alguma maneira, da duocracia. Assim como muitos de nós trabalhamos para alguma empresa e, nesse trabalho, acabamos por contribuir para o Debian. Mas houve um caso, há uns 10 anos atrás, eu diria, em que o DPL tentou votar para poder pagar os release managers. A comunidade, né, os desenvolvedores optaram por não topar fazer isso. No entanto, ele foi lá e fez de forma extraoficial e causou todo... Né, com o dinheiro da comunidade? Com não, dinheiro, né? Não, mas ainda assim causou um certo atrito, né, entre vários membros da comunidade. Então, é um exemplo do que aconteceu, né, para ver a história ali do que aconteceu naquele momento. Né? E hoje a gente tem o LTS, que faz um trabalho extraoficial e que ninguém pediu permissão. Né? Naquele caso, ele pediu permissão, houve uma votação, a votação foi contra, ele fez mesmo assim, e aí causou um problema. Né? Tem um pouco daquela história, né? Peça desculpas e não permissão, que é um pouco dessa atitude de... Vai lá e faz, né? E se você fizer alguma coisa errada, aí você pede desculpas, porque se você ficar pedindo permissão, você nunca vai conseguir alguém que te permita fazer alguma coisa, porque não tem quem dê a permissão, como você falou, né? Em alguns casos, não é o cara que dita o que vai ser feito, também não é ele que autoriza. Né? Ele não tem autoridade para dizer se você pode ou não fazer. Então, é um caso legal de se estudar. Respondeu mais ou menos? Última pergunta. Pode. Você falou que tem 1.000 desenvolvedores pelo mundo, oficiais, pelo menos. O cenário no Brasil, de quantos desenvolvedores tem no Brasil, em que áreas estão atuando, os brasileiros? Assim. Acho que foi comentado de manhã que tem mais ou menos 18 desenvolvedores Debian oficiais, né, que fazem parte do projeto, que não são oficiais. Eu não sei te dar uma estimativa de pessoas que contribuem, mas eu acho que a gente tem uma comunidade bem grande, assim, no Brasil, que contribuem, que não fazem parte, não são Debian developers oficiais, né? Que não fazem parte daqueles 1.000.
É, mas, se eu não me engano, foi falado de manhã que tinha mais ou menos 18 brasileiros, 5 estavam fora do Brasil, alguma coisa assim, mas eu não tenho. Não sei dizer, na verdade. Bom, gente, muito obrigada. Esgotou o tempo aqui. Agradeço. Espero que tenha sido útil para algum de vocês. Desculpa se está em inglês, muito técnico, mas bom, muito obrigada.